E porque você não sabe o que que tá acontecendo e por que que tá tendo tanto panelaço assim, você quer saber o porquê que a galera tá fazendo panelaço em lugares aleatórios aqui onde eu moro, não fizeram, porque é um pouco afastado, não tem prédio. Mas você tá no lugar certo. Porque eu também quero. E eu também não tô entendendo nada. Mas vamos lá. Olá, eu sou o Newton. E, bom, vamos ler aqui já o negócio, né? Capitais do Brasil tem panelaço ao meio-dia com gritos de fora Bolsonaro. Beleza. Já sabemos que é contra o Bolsonaro e isso aqui tava meio óbvio, né? Porque eu acho que tava todo mundo gritando fora Bolsonaro no meio desses panelaços. Eu ouvi? Não, mas fiquei sabendo. Enfim. Que eu não gosto do Bolsonaro não é novidade, né? Quem assiste minhas lives aí, eu acho que já percebeu. Eu acho, né? Mas vamos lá, gente. Vamos tentar entender isso aqui. E eu acho, sendo muito sincero, que não precisa de muita explicação, né? É porque o governo tá ruim. Tá ruim mesmo e pronto. Não tem segredo, né? Não tem mas. Vamos lá. Após 2 noites seguidas com panelaços registrados em diversas cidades brasileiras, moradores de algumas capitais voltaram a bater panelas ao meio-dia de hoje contra o Beleza. Os protestos aconteceram ao mesmo tempo que a Anvisa está decidindo se aprova ou não o uso emergencial do Brasil, no Brasil, das vacinas contra o Covid, né? É, a vacina, o Coronavac e a AstraZeneca. Eu não sei se compensa eu falar disso, né? Porque só foge do tema. A notícia, eu acho que o cara falou isso só para encher linguiça, porque não tem muito a ver, né? Assim, tem uma certa coisinha a ver, né? Porque quem não quis ajudar a produzir a vacina lá, né, no Reino Unido e tal, eu acho que foi o Brasil, né? Eu acho que quem tá representando o Brasil nesse rolê da vacina aí é o nosso querido presidente. Mas vamos lá, vamos lá. Ah, beleza. O panelaço tem como objetivo criticar as ações do governo do presidente Jair Bolsonaro, sem partido, no enfrentamento da pandemia. Ah, então tem muita relação aqui, sim, eu estou errado. Neste domingo foi registrado no Rio de Janeiro, São Paulo, BH e Porto Alegre. Aqui, ó, tem panelaço aqui e tal. Não sei, acho que eu posso mostrar isso aqui, né? Porque é só um panelaço e eu não tô ouvindo. Beleza, galera louca, transtornada pra tirar o cara na base da panelada. Assim que eu gosto. É, um monte de galera batendo panela e tudo mais. O brasileiro é uma maravilha, né, galera? Tipo, eu tô incomodado com isso aí que tá acontecendo. Sabe o que eu vou fazer? Vou pegar a minha panela. Eu vou pegar a minha panela. Vou sair na janela de casa e vou bater a panela. O melhor de tudo é igual que onde eu moro. Assim, ó, se você grita vila no meio da rua, vai aparecer alguém gritando de volta. Então a panela é a mesma coisa. Você pega embaixo, tu, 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 tu. Daqui a pouco aparece 10 pessoas, tu, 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 e pronto. Alastra. Mais que Covid. Mais que Covid. Então, galera, vamos pesquisar aqui um pouquinho mais pra dar mais conteúdo pra gente? Ai, vamos aqui, ó. Bolsonaro, Covid-19. Opa, olha o que que ele falou aqui, galera. Não tem por que ter esse trauma todo apenas preocupado com a Covid. Minimiza Bolsonaro. Deixa eu dar um nãozão aqui. É, não quer descer a coisa. Não quer descer. Aí, desceu. Beleza. Desce. Aí. Quantos pacientes infectados com a Covid morrem por falta de oxigênio em Manaus? O presidente Jair Bolsonaro minimizou nessa sexta-feira as mortes decorrentes do novo coronavírus e declarou que não tem por que ter esse trauma todo, apenas preocupado com o Covid. Essa trauma toda, eu não sei, talvez eu tenha ali. É, talvez, o cara escreveu ali e sabe escrever, né? Eu tô errado em falar esse trauma, então. É, o argumento de Bolsonaro foi que medidas de isolamento social com lockdown causa trauma muito mais morte que a pandemia. Por diversas razões, segundo os dados do consórcio de veículos de imprensa. Ai, Deus. Ai, Deus.
Esse lockdown, esse isolamento causa muito mais morte por depressão, suicídio, falta de emprego lá na frente do que a própria pandemia em si. É, beleza. Tem gente se matando e o caralho, lógico que tem, sempre teve. Mas e aí, filhão? Fala aqui pra mim. Peraí, eu preciso me recompor, galera. Preciso me recompor. Pandemia alastra, mata a galera. Aí a galera que morre. Vai estar tá com o emprego destruído, família destruída, o cara é tudo destruído do mesmo jeito. Vai se matar também? Vai se matar e se brincar muito mais, porque não tem outra saída, né? Porque não evitou o negócio e o negócio espalhou assim, ó, e pegou todo mundo na porrada. Fazer o quê, né? Nosso querido presidente. Querido presidente. Passar de página? Nossa, tem duas páginas aqui pra ler, galera. Não, não é. Ah, o negócio não quer descer mais. O negócio não quer descer mais. Vou atualizar aqui. Tô atualizando. Ainda questionou quantas cirurgias não são feitas no Brasil e não e estão sendo represadas por conta da pandemia e quantas pessoas estão morrendo de câncer, os mais variados possíveis, porque não vão para o tratamento. As declarações foram feitas depois de ele defender o retorno das aulas presenciais, dando um número baixo de mortes entre jovens pela Covid-19. Irmão. Peraí. Eu não vou estragar o tímpano de vocês. Mas, continuemos. Continuemos. Gente, tá complicado. Sobre a situação de Manaus, cujo sistema de saúde entrou em colapso nos últimos dias, o presidente foi questionado se a sua situação na capital do Amazonas estaria melhor se medidas de isolamento tivessem sido evitadas e desconversou, oferecendo uma explicação alternativa. Semana passada, a temperatura subiu em Manaus e os problemas começaram a aparecer, afirmou. Vou deixar minha panela ali. Vou pegar minha panela. Ó, presta atenção. E que isso tem a ver? Só porque, assim, beleza. Vamos considerar que Covid, temperatura baixa, não prolifera, blá blá blá. Assim, eu nem sei. Tem chance. Geralmente, vírus e bactérias, essas coisas assim, tem mais dificuldade de proliferar no frio, né? Só que assim, vai falar que no Amazonas é o quê? Abaixo de 10 graus normalmente, filhão? Vai falar que lá fica frio o tempo inteiro? Não, não. Fica um pouco mais quente que o normal, mas a temperatura de antes já deixava o vírus loucão da vida do mesmo jeito. Não fez diferença nenhuma. Aí, o presidente disse ainda que enviou o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, sei lá como é que fala esse cara, pra intervir na cidade, ele imediatamente começou o tratamento precoce. É, imediatamente depois que tudo já, né? Né? Mas não, né? Só uma gripezinha, só um negocinho e tudo mais. Galera, eu vou ser muito sincero assim, sabe? Tipo, pega a panela aí. Pegar a panela aí. Tá doido? Não. Bolsonaro insistiu ainda na reclamação contra o resultado de julgamento da STF do ano passado que teria proibido de atuar no combate à Covid. Ele declarou que a corte resolveu lhe castrar. Mentira, velho. O cara mal tava preocupado. O cara no começo da pandemia falou que, ah, não sei o quê. É tranquilo. É o gripezinho. Na verdade, a decisão da STF tomada em 15 de abril de 2020 apenas garantiu a autonomia de estados e prefeituras para tomar decisões relacionadas à pandemia. Aí, velho, tipo assim, ele podia fazer, né? Mas não, não quis, não fez porque não quis e agora se fode aí, mano. É isso aí. Eu sou o Newton. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. É revoltante, é realmente muito revoltante, falando sério aqui, né? Tirando qualquer migalha de humor que eu esteja colocando nesse vídeo, que não tem, não é algo humorístico, né? Ler uma merda numa notícia dessa. Mas é isso, né? Espero que isso aqui tenha servido para vocês pensarem um pouquinho. E espero que tenham muitos ex-bolsominions arrependidos aqui, né? Vocês vão continuar sendo zoados por terem votado no Bolsonaro. Mas é isso aí. Papai ama vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. Fui.